Olá a todos, boa noite. Estamos começando mais uma live, terça-feira, às 21 horas, véspera de feriado, 6 de setembro. E uma live super especial com uma querida paciente minha, que é a Carolina Finetti, que inclusive já entrou. Deixa eu colocar aqui. Ai, gente, só pessoas queridas aqui. Letícia, beijo. Querida, socorro. Beijo. Écio, Fabiano. Doutor Sada, querido, tudo bem? Diogo, Débora, boa noite, sejam bem-vindos. Deixa eu colocar aqui, depoimento, de remissão de zumbido. Deixa eu fixar aqui para as pessoas entrarem e entender do que se trata a live. Fixa comentário. Bom, e hoje é uma live super especial, porque remissão de zumbido é para ser comemorado, né? Então, a Carolina. Ela, de uma forma muito generosa, ela topou vir aqui. Não são todos os pacientes que topam, né? Mesmo entrando em remissão, às vezes a pessoa fala: ai, eu sou um pouco tímida, eu não tenho um jeito para me expor, eu não gostaria de falar pro público. Tem de tudo. E a gente respeita, a gente entende, né? Mas que bom que tem alguns que topam vir aqui falar para vocês, porque nada como a própria pessoa que teve zumbido contar a história, não é verdade? Uma coisa é o profissional contar, outra coisa é a pessoa que vivenciou, né? Então, gente, obrigada. Que mais aqui? Boa noite, Gilberto, Valquíria, Fernanda Junqueira. Bom, então vamos começar aqui. Obrigada pela presença de vocês. Véspera de feriado, né? Todo mundo viajando, passeando por aí. Deixa eu chamar aqui a Carolina para ela contar a história dela, para ver se vocês se identificam, né? Muitas vezes as pessoas se identificam com a história do outro e aí tenta seguir o caminho. E aí, Carolzinha, ó, vira a câmera. Agora. Opa! Virou! Boa noite, querida, tudo bem? Boa noite, doutora, tudo bom? Tudo bem, se puder aumentar mais o volume do seu celular, para a gente te ouvir melhor. Carol, primeiramente eu quero agradecer a você, que hoje você é a protagonista dessa história. Eu quero agradecer muito por sua disponibilidade, por você estar aqui, né, de frente para uma, né, para o celular aí, que no caso seria uma, como se fosse alguém te filmando e todo mundo te assistindo aqui. A gente sabe que muitas vezes não é tão fácil, né? Mas você, de uma forma assim muito aberta e generosa, você veio aqui para contar a sua história, para poder ajudar mais pessoas com zumbido, né? Através de tudo isso que a gente vai expor aqui. Então, eu gostaria inicialmente de agradecer a sua presença, principalmente hoje, véspera de feriado, né? Então vamos ter aqui uma hora de live para a gente bater um papo e responder as dúvidas dos nossos seguidores. Então, gente, quem tiver dúvidas, pergunta para Carol, tá? E lógico, eu estou aqui também se vocês tiverem alguma dúvida relacionada ao zumbido. Carolzinha, fala um pouquinho de você. Quem é a Carol? Com quem você trabalha? A sua idade? Assim, para as pessoas entenderem quem é você. Tá bom. Primeiramente, eu peço desculpa, acho que minha voz está um pouco anasalada porque eu fui pega por uma gripe hoje, mas assim, meu nome é Carolina, eu tenho 37 anos, eu sou funcionária pública e assim, eu sou uma pessoa muito perfeccionista, muito detalhista, muito determinada, eu acho que assim eu posso dizer. Sempre gostei de fazer as coisas certinho, sempre segui as regras, sempre consegui fazer tudo de uma forma mais meticulosa, né? Tanto na vida pessoal, profissional, enfim, né? É característica da minha personalidade mesmo. Acho que é isso, como uma definição básica assim de mim. Nossa, você se conhece bem, porque foi tudo isso que eu percebi de você, né? Antes da gente começar a falar, eu sempre observei que a Carol era uma paciente extremamente certinha,
disciplinada, tudo que era orientado para ela. Na outra semana eu perguntava se ela tinha feito. Ela tinha feito tudo na quantidade que tinha sido orientado. Uma coisa impressionante. E a gente percebe, né, eu observando os meus pacientes que têm remissão de zumbido, o que é que eles têm em comum? Então, uma das coisas que eles têm em comum é a disciplina. São pacientes extremamente disciplinados, que põem a mão na massa, que vai em frente e que segue o que é orientado pelo profissional. Isso é uma coisa que eu observo muito, o que tem em comum nas pessoas que têm remissão de zumbido. Carol, conta um pouco a sua história. Ela me procurou no dia 23 de fevereiro de 2019, tá? Uma queixa de zumbido. Conta aí como foi que você começou a perceber esse zumbido. Tá, tudo começa numa viagem que eu faço para Curitiba em dezembro de 2018. Eu viajo a passeio para Curitiba e eu ainda faço uma viagem entre Curitiba e Morretes, uma viagem de trem também. Foi um final de semana bem quente, apesar de Curitiba ser uma capital considerada fria, estava bem quente e bem úmido lá. E logo na volta da viagem, eu fui de ônibus, eu começo já a perceber os sintomas. Principalmente o ouvido tampado, a sensação, os estalos na região aqui da ATM. E aí, quando de noite, no silêncio, começo a perceber o zumbido, né? E começo a perceber principalmente do lado direito, né? Às vezes parecia que ele migrava para o lado esquerdo, mas mais no ouvido direito. Fiquei assustada, fiquei bem receosa, preocupada, ansiosa, né? Eu tenho um fator emocional muito ligado, né, nesse sentido. E aí eu falei, bom, então vamos ver, porque assim, como leiga, eu entendia que o zumbido não tinha cura, né? Que era aquilo e pronto, e acabou. Mas eu falei, vou procurar, vou ver o que que eu posso, o que que a medicina me oferta nesse sentido. Procurei um otorrino do meu convênio mesmo, falei todos os sintomas, né, tudo, e aí ele pediu uma audiometria e uma ressonância magnética da minha ATM, bilateral. Foram os dois exames que ele solicitou primeiramente. O exame da áudio da normal, né, audiometria normal, e a ressonância manifesta uma degeneração, um desgaste bilateral com piora do lado direito, né? E aí eu recebo orientação para que procure um profissional para trabalhar toda essa cadeia muscular, né, cervical, aqui na região da ATM, por conta de estar associado, esse zumbido estar associado a questões, musculares. Vou procurar na internet, né, vou caçar os profissionais e aí acho você. Acho você, vejo as suas postagens, começo a seguir alguns vídeos, tanto no YouTube, na internet, e aí eu marco com você. Isso foi, acho que em fevereiro de 2019, acho, fevereiro. E aí você faz uma avaliação extremamente detalhada, meticulosa, sobre o meu caso. Levo os exames, né, para você já ter um parâmetro do que eu tinha de posicionamento, né, de outros profissionais. E aí você realmente percebe que tem toda uma questão muscular envolvida, né, nesse zumbido, e que tem esse componente emocional aí que só infla toda a situação, né, que só tempera ainda mais todo o sistema. Sim, A o gente fazer Carol, então acompanhamento. assim, então você veio, né, com essa sensação do zumbido pulsátil, que às vezes passava de um lado para o outro, mas também com essa sensação de ouvido tampado, né? E você confessou para mim que esse zumbido ele flutuava ao longo do dia, isto é, a intensidade dele às vezes subia, às vezes baixava mais a intensidade. E eu perguntei assim, o que que faz esse zumbido melhorar? Né? E aí você comentou comigo que achava que era a placa. Você começou a usar a placa logo de cara? Na verdade, eu já fazia uso da placa, porque o meu dentista detectou que eu fazia, não era bruxismo, mas era como se eu prensasse
as arcadas, né? Então, eu Isso fazia era esse um bruxismo questionamento, tipo principalmente agora. apertamento. Isso. E aí eu pressionava, então eu tinha que usar a placa para dormir, para aliviar essa pressão, né? Para aliviar essa tensão que eu fazia na arcada dentária. Então, eu já fazia uso da placa antes. Até eu mostrei para você o material Isso. que eu utilizava, né? A placa correta, feita de acrílico. Então, estava tudo certinho com relação à minha placa. E aí, eu já, como falei, já fazia uso. Então, eu só continuei a fazer uso, né, dessa placa, mantive esse tratamento. E aí, a gente iniciou o tratamento muscular mesmo, de toda a coisa. E como você falou, ele modulava durante o dia. Eu percebia que ele modulava. Às vezes ele ficava baixinho, às vezes ele ficava bem alto. Quando uma das características que eu mais tinha era assim: quando eu saía de um ambiente ruidoso para um ambiente silencioso, parecia que ele ficava no volume 10, né? Que Então, ficava no bem alto. silêncio piorava. Piorava, O piorava. que Então eu estava mais num que ambiente onde fazia tinha. o zumbido piorar? Tipo, alimentação, doces, bebida alcoólica, cafeína, atividade física, dormir mal, estresse, ansiedade. O que mais aumentava esse zumbido, no seu caso? Ansiedade, com certeza. Porque, assim, a alimentação, eu já estava vindo de uma alimentação diferenciada por outras questões, né, que já tinham aparecido, que eu estava com colesterol alto, então eu comecei a cuidar um pouco mais da minha alimentação. Atividade física eu fazia, então eu já tinha um hábito de fazer atividade física. Então, eu acho que o que mais eu consigo evidenciar de que dava esse start de ficar mais perceptível era a ansiedade, o nervoso, né? Aquela preocupação de dar atenção ao zumbido. Exatamente isso. Então, realmente, você inclusive tomava já pouco café, né? Sim. Você não exagerava na cafeína, não é isso? Ô, Carol, e você nunca tinha tido zumbido antes? Não. Né? Nunca. Foi a primeira vez que você Eu teve, foi 2019, 2018 para 2019. E você sentia uns estalos, algumas coisas ao engolir? Os estalos era principalmente quando eu bocejava, né? Então, quando eu Tá. bocejava, eu abria e fazia o ploque, ploque, ploque. Às vezes, quando eu mastigava, por exemplo, eu não sentia. Mas depois da mastigação, no repouso, aí vinha um ploque, ploque também. E a sensação do ouvido tampado. A sensação do ouvido tampado tinha muito. E aí você tinha que ficar mexendo, puxando a orelha para cima e para baixo para aliviar aquela pressão. Tá. Então, gente, esse ploque-ploque que ela sentia, essa coisa meio com ritmo, isso se chama mioclonia. Dentro da nossa orelha média, nós temos dois músculos, que é o tensor do tímpano e o músculo estapédio. E principalmente o tensor do tímpano, ele pode gerar essa sensação de rítmico e que a gente chama de mioclonia. Essa sensação de ouvido tampado que a Carol tinha é chamado de plenitude auricular e pode ser desencadeado nos casos musculares por bruxismo, disfunção temporomandibular e também por altos níveis de estresse e ansiedade. E a gente sabe que a Carol tinha bruxismo, né? Na época estava bem ativo, porque na verdade bruxismo não tem cura, o bruxismo tem controle, mas na época ela estava realmente assim, com um bruxismo bem ativado, ela tinha uma disfunção temporomandibular associada e ela estava com um grau elevado de ansiedade, tá? Então, foi quando ela começou a realizar o tratamento comigo e quando ela chegou para mim, o um questionário específico de zumbido que a gente faz para todos os pacientes, o dela deu catastrófico. Deu uma nota de 0 a 100, foi 74. Então, assim, ele pode ser classificado como catastrófico, severo, moderado, leve e desprezível. Então, dela foi catastrófico, o último grau. Quando a gente percebe esse grau altíssimo no questionário, a gente sabe que o componente emocional está gritando.
Aí a gente precisa ficar atento, que é o que a gente chama de bandeira amarela, que são as yellow flags. Quando a pessoa tem essas bandeiras amarelas, que são essas questões emocionais muito ativadas, a gente precisa ficar atento para encaminhar para um terapeuta, um psicólogo, ou, em muitos casos, para um psiquiatra. Então, a gente começou a fazer o tratamento e no decorrer do tratamento, no desenrolar do tratamento, a gente foi sentindo o que além do tratamento da terapia manual que a gente realizava, o que mais, quais especialistas, além do otorrino que ela já tinha passado, lembrando que todo paciente com zumbido, ele precisa passar com otorrino e precisa fazer uma audiometria, como a Carol fez. Então, no decorrer desse processo, a Carol vinha uma vez por semana, realizávamos terapias manuais para essa região de cabeça, pescoço e ombros, incluindo além da mão, agulhamento a seco, não era, Carol? Agulhamento a seco. E também eu passava exercícios para ela fazer em casa. Você conseguia fazer diariamente? Oi, não entendi. Você conseguia fazer os exercícios diariamente? Sim, eu era bem criteriosa nesse sentido, assim, Sim. 3 vezes por dia ou 2 vezes por dia, mas eu fazia todos os dias os exercícios, fazia também as compressas na região aqui da ATM para relaxar bem a musculatura, né, para tirar essa tensão. Então, isso eu conseguia. Eu fui bem disciplinada nesse sentido. Exatamente. Então, ela realizava exercícios. Por que que é importante exercícios? O fisioterapeuta passar exercícios para esta região, se a pessoa tiver queixas nessa região da mandíbula, para a região do pescoço e para a região dos ombros e das costas. Por que que é importante o fisioterapeuta passar esses exercícios? Porque o paciente vem para nós uma ou duas vezes por semana. A consulta dura 50 minutos, 1 hora. O que que esse paciente vai fazer ao longo de toda a semana? Ele vai perder o que a gente ganhou na consulta? Não. Porque a tendência da pessoa é começar a tensionar ao longo do dia, é fazer o bruxismo ou o apertamento tipo bruxismo, que o apertamento também é um bruxismo. Então, essas tensões acabam acumulando no resto da semana. Então, o que que o paciente precisa realizar para manter aquele trabalho do fisioterapeuta que foi feito presencial? Realizar exercícios em casa. Então, o fisioterapeuta precisa orientar, além das compressas quentes. De acordo com cada caso, a gente orienta o tempo e orienta a quantidade de vezes por dia. Aí, Carol, a gente começou a realizar todo esse trabalho uma vez por semana e eu percebi que precisava a gente investir nessa parte emocional. E foi aí que eu orientei para você as meditações, foi isso? Sim, Como foi foi sua aí que eu. experiência com as meditações? Foi aí que eu descobri a meditação de atenção plena, né, o mindfulness. Eu não tinha conhecimento dessa prática, foi através da sua orientação que eu procurei ler o livro, fazer as meditações guiadas, né? Então tinha Isso. todo um roteiro de meditações para serem feitas de acordo com cada nível. Então comecei a fazer isso, comecei também a procurar meditações, canais de meditações no YouTube que me satisfaziam, que traziam alguma coisa que eu precisava. Como você falou, associei o tratamento psicológico, entrei para fazer o tratamento psicológico com uma psicóloga, que eu tô com ela até hoje, que trabalhava o TCC, né, a terapia cognitivo-comportamental. Então, eu associei essas duas questões, né? Tanto a prática da meditação quanto a terapia psicológica. Isso, lembrando que a terapia cognitiva comportamental é a terapia que é mais indicada para os casos de zumbido.
tá? Assim como também para as pessoas que têm dores crônicas. A TCC é o tipo de terapia mais indicada. À medida que a gente foi tratando, realizando essas terapias manuais, ela foi realizando os exercícios em casa, as compressas, as meditações, o que melhorou inicialmente mais rápido foram a sensação de ouvido tapado, que passou, né, Carol? A sensação dos estalos e a mioclonia, que era aqueles plocs que ela tinha. Então, tudo que é rítmico, a gente sabe que tem relação com o músculo e tem que ser tratado também com fisioterapeuta, além do otorrino, tá? Então, esses foram os sintomas que mais ela sentiu resposta rápida, e é o que a gente vê na prática clínica. Geralmente, sensação de ouvido tapado, sensação de estalos, de dores, né? Geralmente elas cessam mais rápido. E daí eu notei, conversando com a Carol, que ela estava tendo muita dificuldade para dormir. E aí eu passei para ela a higiene do sono, que é uma lista de afazeres que a pessoa precisa realizar para que o sono seja reparador. Então, além da higiene do sono, da meditação que ela estava fazendo, mesmo assim, ela estava com dificuldade. Você acordava de madrugada, não era, Carol? Sim, o sono foi um dos fatores determinantes aí dentro desse pacote do zumbido, né? Eu tinha muita dificuldade, eu não tinha dificuldade de pegar no sono, eu tinha dificuldade de manter o sono. Então, geralmente eu acordava de madrugada e sempre, e por estar silêncio, né, por estar um ambiente bem silencioso, então o zumbido ele aparecia de forma muito mais evidente, ele aparecia de uma forma muito mais nítida, né? Então era difícil pegar no sono, então eu tinha muita dificuldade de voltar, né, a dormir. Às vezes era só um cochilo que eu dava, não conseguia recuperar o sono mesmo, e no dia seguinte eu tava péssima porque meu ânimo tava horrível, meu desempenho, minha concentração tava tudo ruim. Como você falou, a gente começou, eu fiz todas as higienes, né, todo o procedimento de higiene do sono, fiz as meditações, mas eu percebi que mesmo com toda essa manipulação, né, todas essas orientações, ainda estava persistente, ainda o meu sono ele tinha se quebrado, assim, parecia que estava faltando liga, né? E aí, com sua mesmo, eu procurei um psiquiatra especialista em sono para tratar isso, para verificar qual seria o melhor procedimento, qual seria a melhor conduta nesse sentido. É isso aí, porque eu também notava, né, nos meus encontros semanais com a Carol, que ainda existia uma certa ansiedade em relação a tudo isso que ela estava vivendo, né? Então, o psiquiatra, que eu inclusive indiquei o nome para ela, ajudou através dos medicamentos que ele deu para que ela dormisse. Eu falei, ela precisa dormir, né? Porque aí o sono, ele é a base de qualquer tratamento. A pessoa tem zumbido e ela não dorme, vai ficar muito difícil também para que ela comece, para que esse zumbido comece a melhorar. Porque se a pessoa não dorme, ela fica mais irritada, ela fica mais ansiosa, ela fica mais hipervigilante em relação ao zumbido, e fica difícil a gente conseguir uma evolução da forma que a gente quer para o zumbido. Então eu falei, Carolzinha do céu, você precisa dormir, você está acordando muito de madrugada e você tem também acordado cansada. Então, uma das perguntas que eu faço para os meus pacientes é: você acorda cansado ou descansado? Porque às vezes a pessoa, ela fala: ah, eu durmo bem. Mas quando a gente pergunta se a pessoa acordou descansado, ela fala: não, eu acordo cansado. Então, a gente já sabe que não é um sono reparador. Não é verdade? E foi aí, né, Carol, que você começou a tomar o medicamento. Aí o seu sono estabilizou? Isso, né? O psiquiatra me receitou uma medicação e eu confesso que no começo eu fiquei bem reticente de tomar, Foi. entendeu? Fiquei bem. Eu até comentei com você Sim. de tomar, porque, enfim, né?
aquele comportamento padrão que a gente acaba tendo, né, sobre alguns medicamentos, mas me ajudou muito, né? Como você falou, eu precisava dormir, eu não estava dormindo, eu não estava conseguindo descansar através do sono. Então eu precisava disso. Então eu iniciei o tratamento com a medicação, né? Depois eu acabei migrando para um outro psiquiatra que era do meu convênio e também trabalhava nessa mesma linha de higiene do sono, de orientações, de meditação. Então eu consegui migrar e fiz o tratamento com você, paralelo ao tratamento do psicólogo e paralelo ao tratamento medicamentoso com o psiquiatra. E aí, quer dizer, ela foi mantendo a rotina dela de atividade física, alimentação regrada, o sono estabilizou, ela fazia, continuava a fazer a meditação. E uma coisa que eu notava que a Carol tinha muito forte era essa questão relacionada à hipervigilância. Ela focava no sintoma, ela ficava prestando atenção se ele aumentava, se ele baixava, chegava em casa, ela buscava ele para saber como ele estava. Ela ficava lendo muito conteúdo sobre o assunto, né? E isso é uma das questões que mais é o espinhozinho daqueles do zumbido de todo mundo que foca, que fica muito vidrado, principalmente na questão relacionada à cura, né? Então, eu acho que é uma dica extremamente importante. Isso faz parte do aconselhamento que a gente realiza com os pacientes com zumbido. E quanto mais focado, quanto mais você ficar observando, medindo, que a gente fala stalkeando o zumbido, que é tapando o ouvido para ver como ele está, dificilmente esse zumbido ele vai diminuir. Por quê? Porque o cérebro das pessoas que têm zumbido é um pouco diferente daquelas que não têm. E o zumbido, ele é mantido por regiões do nosso cérebro relacionado à atenção e memória. Quanto mais atenção você der, quanto mais você puxar na memória o zumbido, mais ele vai se mantendo, tá? Então é como se você quisesse, assim, digamos que uma pessoa, ela fez uma coisa muito chata para você, você quer esquecer essa pessoa, você não quer ver essa pessoa pintada de ouro. Ao invés de você falar, cara, eu vou virar a página, eu não vou falar dessa pessoa mais para ninguém, eu não vou ficar olhando foto dessa pessoa, eu não vou ficar vendo coisas que essa pessoa me deu de presente, enfim, o que que eu vou fazer? Eu vou virar a página. Ao invés disso, a pessoa fica olhando o Instagram da pessoa, fica olhando foto, fica olhando imagens. A dificuldade para você esquecer é muito maior. Da mesma forma, é o zumbido. Então, eu falo para os meus pacientes que o que faz manter um zumbido é diferente daquilo que causa o zumbido. Tem pessoas que começa aqui com uma dor, com uma disfunção temporomandibular, com bruxismo, tudo isso fica controlado. E a pessoa fala: por que que meu zumbido não foi embora? O zumbido não O que foi faz embora. manter é o cérebro, é o que mantém. Então, de que forma a gente pode ajudar para que esse cérebro comece a se desligar do zumbido? Uma delas é essa hipervigilância, esse hiperfoco e essa, digamos assim, gana em querer a cura. Quanto mais se quer a cura, mais a cura se afasta. Eu não gosto muito de usar a palavra cura, né? Eu gosto de usar a palavra remissão. Eu gosto de usar a palavra remissão. Mas quanto mais a pessoa ficar focada na cura, mais essa chance diminui, porque aumenta a ansiedade, aumenta a frustração e regiões do cérebro são ativadas que fazem o zumbido ficar mantido ali no, na sua cabeça. Tá? Isso daí, gente, é toda semana conversando com o paciente, orientando, fazendo várias orientações para a gente conseguir chegar, que é nessa grande realização que é ter remissão do zumbido. Uma coisa que eu lembrei aqui, Carol, que além de você ter bruxismo, disfunção temporomandibular, né? De você ter dores, de você ter essas características, uma audiometria normal, isto é, você tinha todas essas características de zumbido somatossensorial, que é esse do músculo. Quando eu fui fazer os seus testes, que a gente faz uns testes específicos para ver, né, físicos,
para a gente ver se tem realmente o zumbido somatossensorial. Somatossensorial. Eu lembro que você comentou que o zumbido baixava o volume. Então, quando o paciente, durante os testes, diz que o volume do zumbido baixa, isso é um bom prognóstico. E quando eu vi que você falou, ó, quando eu fiz isso aqui, meu zumbido baixou um pouco. Eu já fiquei muito animada, inclusive eu até comentei com você, esse Carol, você tem um excelente prognóstico. Você tem muita chance de ficar pelo menos com esse zumbido baixo, né? Então, essa é uma característica extremamente importante que os profissionais precisam ficar atentos quando for avaliar o paciente. Carol, aí quanto tempo durou nosso tratamento? Conte aí. Começou então em fevereiro de 2019 e lá em setembro foi a primeira vez que eu não percebi mais. Foi a primeira vez que eu falei, olha, ele sumiu, entendeu? Ele não tá aqui, né? Mas um pouco antes, acho que final de julho, começo de agosto, como eu disse, ele ainda estava um resquício, ele estava um fiozinho, né? E aí, por conta disso, a gente acabou conversando em sessão terapêutica, sugeriu de eu passar no otorrino especialista em zumbido, para fazer uns exames mais específicos, para fazer uma bateria mesmo, no sentido de investigar isso a fundo. Porque eu já tava, como falei, todo sintoma muscular foi rápido, né? Rápido a percepção de que eu não sentia mais o ouvido tampado, nem os estalos, mas o zumbido, ele tinha essa persistência, esse resquício. E aí você me passou para um otorrino especialista. Passei esse Isso, que é a otorrino. doutora Sandra Bastos, que eu quero dar um beijo aqui, nem vi se ela entrou, mas a doutora Sandra Bastos, que é especialista em zumbido, a Carol foi fazer pelo menos uns exames para ver como estava a parte auditiva dela. E estava tudo perfeito. E uma coisa que eu anotei na sua ficha é que o zumbido ele ia melhorando gradualmente. Quando você voltava para consulta, você dizia: olha, Dizia, doutora, hoje eu doutora. passei algum tempo sem perceber o zumbido. Então, como é geralmente a resposta do zumbido a um tratamento? Ele é gradual. É raro, é difícil ter assim um zumbido sumir, pô, do dia para a noite. É algo gradual. A pessoa vai percebendo A pessoa vai diminuição percebendo do volume. diminuição do volume. A pessoa percebe, por exemplo, a frequência do zumbido vai diminuindo, ela percebe alguns minutos, horas sem ele. Então, geralmente é gradual, e foi isso que aconteceu com a Carol também. De forma gradual, ela foi dizendo o quanto ela estava melhorando. Ela já tinha passado aqueles sintomas todos, ela só estava com o zumbido. E ele foi diminuindo de volume e foi diminuindo a frequência desse zumbido. E aí, né, Carol? Então durou 7 meses o nosso tratamento. Ela não perdia uma consulta, ela não faltava. Se caía em um feriado, alguma coisa assim, ela ia no dia que pudesse. Então, assim, a persistência e a disciplina dela é uma coisa impressionante, né? E aí, Carol, me fala um pouquinho assim. Como é que você sentia em relação ao zumbido? Eu lembro que você me falou uma frase que é como se o zumbido fosse um sapato apertado, não foi isso? Era essa a sensação que você sentia? Era aquela sensação assim, tá, quando você veste um sapato apertado, você fica com ele. Ele te incomoda, ele às vezes te machuca, mas você fica com ele. Você consegue ter uma relação, uma convivência com ele. Então, chegou num determinado ponto em que eu tava sentindo essa sensação com o zumbido. Ele tava ali, mas tudo bem, sabe? Tipo, não vai me interferir, não vai me atrapalhar, não vai me, assim, tá ali, às vezes pode ser que ele pegue um incômodo, né? Um pequeno incômodo, mas depois vai normal, continua andando, entendeu? Segue em frente. Isso aí. Eu vou olhar aqui um pouquinho dos comentários, de baixo para cima. A Irma Imaro Rodrigues
Ela falou assim: ah, eu também foco, é tão difícil se desligar, mas a minha otorrino já me explicou para me desligar. Olha só, é tentar se desligar, o tiro vai sair pela culatra. Não é tentar se desligar, porque quando você tenta se desligar, você está focando também. É tentar fazer, na verdade, é procurar viver a sua vida o mais normal possível e focando em tudo que você está fazendo. O cérebro, ele não consegue ficar focado em duas coisas importantes ao mesmo tempo. Então, se você está cozinhando, por exemplo, e você foca naquilo que você está fazendo na cozinha, você está cortando algo, está mexendo alguma coisa, e você foca a sua atenção naquilo, o zumbido ele vai ficar no segundo plano. O cérebro ele não vai sustentar duas coisas importantes ao mesmo tempo. Essa é uma das dicas. A outra dica que eu dou é: caso você esteja sentindo dificuldade de conseguir tirar o foco do zumbido sozinha, procure um psicólogo da linha de terapia cognitiva comportamental, que se chama TCC, tá bom? Essa é uma dica extremamente importante. Deixa eu ver aqui mais algum comentário. A Ferro falou que eu tenho 3 dias sem zumbido. Muito bom. Parabéns, Ferro. Excelente. Vanise Neto, o nível do meu já deve ser nuclear, porque tá cada dia mais insuportável. Vanise, o que eu falo para você é: não deixe de buscar um profissional para te ajudar, principalmente aqueles que têm expertise no assunto. Porque, Carol, aproveitando você que está aqui, você percebeu diferença entre profissionais que conhecem sobre o assunto zumbido e aqueles que são mais generalistas? Sim, há uma diferença. Eu ainda tive sorte, porque o primeiro otorrino que eu passei, ele foi muito didático comigo em relação ao zumbido, sabe? De explicar, de dizer, de mostrar para mim. Ele falou: olha, provavelmente seu zumbido é de origem muscular, né? Ele me explicou dessa forma. Ele falou assim, me orientou, falou: sua audiometria está normal, a ressonância bate com os sintomas que você está apresentando. Então, ele foi muito didático nesse sentido, né? Então, eu tive sorte nesse sentido. Depois, lógico, que como especialista, aí é outro nível, né? É outro contexto. Então, a conversa é diferente, as informações são mais detalhadas, mais explicadas. Então, é uma coisa, te abre um leque de possibilidades, né? Você começa a entender de uma forma um pouco mais intensa mesmo o assunto. Como até você tinha falado de realmente essa hipervigilância, eu tinha isso muito forte. Eu ficava prestando atenção, tentando escutar, tentando achar os. Eu estava assim bem no início. Depois, com todos os tratamentos, eu comecei a entender que não era esse o foco, né? Não era essa a vertente. E aí, como eu falei, o especialista ele te dá isso, ele te dá as vias para você chegar, as vias para você se orientar. Às vezes, uma via tradicional não é suficiente, aí você tem essas vias paralelas que vão lhe ajudar no sentido do tratamento. Sim. A Fernanda Junqueira, ela tinha escrito lá em cima quais os principais alimentos que devemos evitar no caso do zumbido. Bom, o zumbido, ele é um sintoma, ele não é uma doença, e cada zumbido tem a sua história. Cada indivíduo tem a sua história, cada indivíduo tem uma causa, um fator de risco diferente. Então, não existe os alimentos que precisam ser evitados para quem tem zumbido. Na verdade, o que é que vai ser visto? O zumbido que você tem influência alimentar, tem questões metabólicas envolvidas. Por exemplo, o da Carol não tinha. Então, ela deixar de comer algo ou não ia mudar muito o zumbido dela. O que a gente fala é em abusos.
Qualquer pessoa que abusar muito, ficar comendo muito açúcar a semana toda, vai desregular o seu organismo. Isso pode levar a aumento, mas assim, deixar ou melhorar a sua alimentação é de acordo com a sua história. Então, o seu zumbido é metabólico? Tem influência alimentar? Se sim, geralmente é por doces, por carboidratos, né? Muito sódio, por exemplo, pessoas que usam muito sal, refrigerantes, embutidos, isso tudo pode levar a, por exemplo, a um aumento da percepção do zumbido da pessoa. Mas isso é em todo mundo? Não, não é todo mundo que vai ter influência do alimento, porque o organismo dela não tem relação dessa parte metabólica com o zumbido dela. Tá certo? Então varia muito de pessoa para pessoa. Por isso que às vezes eu noto que o pessoal escreve, né, aqui no, na minha página: ah, a única coisa que eu não fiz foi fisioterapia, né? Mas na verdade eu pergunto: mas você tem indicação para fazer fisioterapia? Porque nem todo mundo vai precisar da fisioterapia, né? A fisioterapia, o tratamento fisioterapêutico, ele é específico para um subgrupo de pessoas que têm zumbido, tá bom? E aí, né, Ká, o que que aconteceu? Aí, deixa eu ver aqui, não melhorei ainda mais porque não tenho disciplina em fazer os exercícios da doutora Karina. Você é minha paciente? Ai, meu Deus, quem é? Movidros de decor? Você é minha paciente? Quem é que falou aí? Bom, Carol, e aí você ficou de 2019 até 2022 sem o zumbido? Isso. Não é isso? Foi. Quem Sim. é minha paciente que não tem seu nome aí? Me escreva seu nome, pelo amor de Deus. Ah, do Tocantins! Sim, teleconsulta! Tudo bem! Eu passei mesmo exercício para ela, é verdade. Mas você tá bem, né? Na última vez que eu falei com ela, tava bem. Ô, Carol, Deise? Sim, querida, lógico. Ô, Carol, e aí, quando foi agora em abril, o que é que aconteceu? Então, como você disse, de setembro a setembro de 2019 a abril de 2022, estava tudo certo, né? Então, encerrei o tratamento com você, porque houve a remissão. O psiquiatra também houve a alta, né? Eu só continuei com a psicóloga. Com a psicóloga eu queria tratar porque tem esse componente emocional aí. Mas eu também acabei me dando alta por um tempo da psicóloga também. Então, eu, Isso. em regra, parei todos os tratamentos. O ano passado, eu passei por algumas oscilações, alguns gatilhos emocionais, entendeu? Teve umas mudanças bruscas aí na minha rotina. E como eu sou uma pessoa de que gosta de ter o controle das coisas, que gosta de fazer, né, de saber na onde está mexendo, as coisas fugiram do meu controle no final do ano passado. E isso eu acho que foi o ponto crucial para que, numa bela noite, em abril, estou dormindo, de repente eu acordo e eu escuto novamente o zumbido, né? O zumbido vem e aí eu fico. Assim, eu confesso que, comparada à primeira vez, eu já falei assim: não, tudo bem, ele apareceu. Tentei, busquei o entendimento do porquê que ele apareceu, né, desse Isso. gatilho emocional aí Isso. vinculado, né, e falei assim: então tá bom, vamos voltar a fazer, porque eu já sabia o que eu tinha que fazer, já É. tinha todas as orientações, recomendações, então eu já sabia o que fazer. Coisa que no primeiro eu não tive, no primeiro eu tava, como você falou, catastrófica, entendeu? Tava em pânico total. E aí começou, eu comecei a introduzir novamente os exercícios, as técnicas de meditação, Isso. né? Comecei a fazer. Só que ele estava persistindo. Ele estava persistindo, ele estava ali, sabe, aparecendo, inclusive no sono, né? Então ele estava aparecendo. E aí eu falei assim: ué, então vamos voltar para a terapia, né? Vamos voltar no tratamento mesmo, né? Semanal, para
trabalhar essas questões. Porque voltou num combo, né? Voltou tanto o zumbido, como voltou as questões musculares, a sensação de ouvido tampado, os estalos. Voltou o combo completo. Mas, como eu disse, foi principalmente por conta desse gatilho emocional das coisas que aconteceram no fim do ano passado comigo. E aí a gente iniciou novamente o tratamento agora esse ano, em abril, né? Novos exercícios, novas orientações. Voltei para a psicóloga, porque era uma coisa que realmente eu precisava continuar. É um tratamento a longo prazo, não é uma coisa que vai ser imediata, né? Então, voltei para a psicóloga e a gente continuou novamente com exercícios, com orientações. E aí, como eu disse, de abril agora para julho, se eu não me engano, julho é. Aí, zumbido desapareceu, entendeu? Sumiu de novo, entendeu? Ele não deu a cara. E até agora não resolveu dar tchau definitivo. Exatamente. Então, gente, olha a lição que a Carol vai levar. O gatilho principal para desencadear de repente um zumbido para ela é a parte emocional. Então, se ela conseguir manter terapia, meditação, atividade física, fazer os hobbies dela, a chance de que ele retorne daqui a um tempo vai baixar muito, né? Então, é segurar essa remissão que ela teve de novo. Né? Agora esse período que graças a Deus o zumbido desapareceu e mas nitidamente tem relação com essa parte emocional. E a gente sabe que emoção e músculo andam grudados. A gente sabe que ansiedade, estresse, preocupação vai levar a gente a ranger, apertar, tensionar a musculatura, né? Tudo gera muito mais tensão do que quando a gente está mais relaxado, né? Deixa eu ver aqui essa pergunta aqui do V é Érico, o fator idade pode interferir no tratamento? A minha mãe tem 60 anos e tem esse zumbido. De modo geral, ela tem sintomas aparentemente mais leves que a Carol. Essa história é inspiradora pra gente. Legal, Érico. Olha só, eu não vejo como um fator idade. O que eu acho, muitas vezes, você falou aqui, interferir no tratamento. Olha, qualquer pessoa de qualquer idade, qualquer tempo de zumbido e qualquer volume, ele pode ter tratamento. O que que é tratamento? A pessoa pode melhorar o volume, a intensidade desse zumbido, a pessoa pode melhorar a frequência, a pessoa pode lidar melhor com o sintoma. Tudo isso é tratar, né? Agora, remissão, quando fala assim, zumbido desaparecer. O que eu acho que influencia é o tempo de zumbido. Eu acho que isso influencia. Uma pessoa que está há alguns meses com zumbido, a chance desse zumbido desaparecer é bem maior do que uma pessoa que está com 2, 3, 5, 10 anos. Tá? Então, eu acho que o fator tempo de zumbido, não fator idade, tá? O Fabiano perguntou como era o seu zumbido. Você tinha apito, era chiado, era pulsátil, porque você teve vários, né, Carol? Era agudo, era um apito agudo contínuo, que às vezes modulava nesse pulsátil. Tava fiu, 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 fiu. Isso mesmo. E ela tinha essas bolinhas também, né? Que, como eu falei, é essa mioclonia, que é essa sensação de alguma coisa estourando, tá? Então, essa era a característica do zumbido dela. Ó, eu até coloquei aqui. São três zumbidos, você falou uma época. Um basal constante, apito intermitente, um pulsátil e essa mioclonia que eram as bolinhas. Então, ela tinha um zumbido múltiplo. Então, ela tinha alguns sons. Quando a pessoa fala para mim que ela tem alguns sons, eu sempre falo para meus alunos. Fuça que tem coisa muscular aí. Vai ter um ou dois zumbidos ali desses múltiplos que é de origem muscular e a gente pode conseguir ter remissão sim. Tá bom? Carol, estamos chegando, finalizando a live. Se alguém quiser fazer mais alguma pergunta para ela, tá? Carol, o que que você mais aprendeu com essa história toda do zumbido e o que é que o zumbido fez mudar na sua vida? Ele trouxe alguma coisa de
positiva, por mais que o zumbido seja um sintoma incômodo para muitas pessoas, o que que de positivo esse zumbido trouxe? Olha, eu acho que assim, o que eu aprendi com o zumbido é que é paciência, sabe? Acho que a palavra paciência é a melhor definição, porque quando eu cheguei, pelo meu nível de ansiedade, pelo meu nível de estresse, eu queria uma resposta imediata, eu queria o imediatismo, sabe? Eu queria aquela coisa pronta, rápida e prática. E aí eu entendi que, na verdade, era um aprendizado, que era um entendimento, sabe? Que eu precisei, assim, eu busquei os profissionais, né? Então, assim, eu acho que como paciente, eu fiz a minha parte de buscar profissionais que me orientaram, que me fizeram entender o que era o zumbi. Eu não tinha esse conhecimento. Meu conhecimento, ele era um conhecimento, assim, não limitado. Eu até sabia sobre o zumbi, pela minha formação, né, na graduação, mas... eu não tinha contato, nunca tinha tido. Então, quando você não tem contato com uma coisa, aquilo é assustador, aquilo te dá um pânico, um receio. Então, eu acho que para mim, o que eu entendi com o zumbido é isso, foi entendimento, sabe? De que seria uma jornada, seria um processo, sabe? De que eu iria aprender com ele, né? E que essa resposta imediata, ela não surgiria, ela ia surgir gradativamente. Né, que aos poucos eu ia ter a resposta. Eu acho que assim, o principal que eu tenho que levar para mim, para o resto da minha vida, com relação ao zumbido, é principalmente esse gatilho emocional. Eu sei que eu sou uma pessoa ansiosa, essa ansiedade ela domina aí a minha vida já há um tempo, então eu preciso dedicar muito nesse componente emocional, trabalhar muito esse componente emocional. Para que, não que, ah, isso vai fazer, ah, o zumbido não vai aparecer, não é, mas é essa questão de que, assim, trabalhando isso, eu vou ter exatamente saber o que que eu tenho que fazer, quais as armas que eu tenho, entendeu? Qual que é a metodologia, o entendimento, o ensinamento que eu já tive. Porque, por exemplo, da primeira remissão para essa, eu já foi uma diferença brutal, porque da primeira vez eu não sabia o que fazer, era tudo escuro, tudo complicado. Dessa vez, eu já tinha todas as ferramentas, o meu cérebro, a minha memória já sabia exatamente, né? Eu lembro da doutora Sandra falando exatamente disso, falando assim, seu cérebro já sabe o que ele tem que fazer, sabe? Seu cérebro já sabe exatamente como ele tem que lidar com o zumbi, entendeu? Então, e aí eu percebo que, assim, nessa segunda fase, né, na segunda parte da remissão, foi um período muito mais curto, uma coisa muito mais focal, sabe? Uma coisa mais pontual. E aí eu entendi isso, eu entendi como uma jornada, sabe? Uma jornada em que eu vou ter que lidar com esses componentes, né? E com as orientações e com as técnicas que eu recebi, falar, olha, é isso que eu tenho, então mão na massa, vamos colocar em prática. Muito bom, Carolzinha. E para a gente finalizar, qual mensagem, eu acho que você já meio que falou, mais ou menos, né? O que que você gostaria de finalizar, assim, qual mensagem para as pessoas que têm zumbido? O que que você gostaria de deixar, assim, uma frase de efeito, uma coisa para ficar na cabecinha deles? Eu acho que o que eu falei é essa questão da paciência, sabe? É uma coisa que você vai tratar de forma gradativa, sabe? Você vai ter respostas. Você acha que você não vai ter respostas. Você acha, como eu disse, se você está esperando o um imediatismo, provavelmente não é esse o caminho que você tem que tomar, entendeu? Você tem que entender que é um processo, que é uma jornada, e você vai embarcar nessa jornada. Você vai embarcar. Você tem, eu acho que assim, como você disse, e nisso eu bato a tecla e falo. Eu fui muito persistente no sentido de disciplina, né? Então, de fazer, de procurar, de seguir as orientações. Eu acho que isso é fundamental. Fundamental. Eu acho que Sim. qualquer terapia, ela precisa que o paciente esteja disposto a fazer a terapia. Não adianta ele simplesmente ir lá e achar que tudo tá certo, que tudo vai ser resolvido numa situação só. Eu acho que a disposição do paciente é fundamental. Eu tive isso. Tinha hora que eu falava, meu Deus, sabe? Me questionava. Não tô falando que era uma coisa assim, ah, eu sempre estava otimista. Não, você mais do que nunca sabia disso nos depoimentos que eu falava quando a gente conversava. Mas acho que é essa questão de entender que paciência, disciplina,
jornada, sabe? De você entrar nessa jornada e aprender. Eu acho que isso é fundamental. Você, como paciente, você também tem que aprender sobre o seu zumbido. Tem que ter esse entendimento sobre o zumbido. Não é só o profissional que vai saber. Você tem conhecimento técnico, mas a gente, como paciente, a gente tem que entender. Porque é a gente que está sentindo. É a gente que está vivendo. Então, você tem que entender, tem que compreender esse zumbido e tratá-lo com as ferramentas que vão ser passadas pelo profissional. A Físio Gabi Amaral perguntou: até hoje você faz exercícios da Físio? Acho que ela quer entender assim: tipo, olha, você está em remissão, você não tem mais zumbido. Você fica fazendo todo dia ou você para e, tipo, ai, se eu sentir que eu estou mais tensa, você volta a fazer? Como é que é isso? Não, eu faço. Eu faço os exercícios, continuo fazendo. Eu fazia com uma frequência de duas vezes por dia. Confesso que às vezes agora escapa um dia ou outro, não vou mentir, mas continuo. Eu faço, principalmente as compressas. As compressas eu faço no banho, que é muito mais fácil de fazer, né? E os exercícios eu faço, né? Eu sempre, eu entendi que assim. Tanto a minha TM quanto a minha musculatura, ela precisa dessa estimulação, ela precisa desse gatilho de que, olha, eu estou massageando, estou relaxando, para que ela entenda, para que ela não manifeste os sintomas. Então, isso é uma coisa que eu vou adotar para a minha vida inteira. E tenho certeza que você vai adotar. Porque, gente, impressionante como ela é disciplinada. É incrível isso. Realmente é uma característica forte e bem bacana que ela tem. Então, assim, você vê, né? Mesmo ela tendo remissão, ela tá sem zumbido. E ela manter, quer dizer, se preocupar em fazer uma compressa, se preocupar em fazer um exercício, né? Para vocês verem como ela procura manter essa disciplina aí. E tá de parabéns. Foi muito legal, Carol. Agradeço muito, né, por sua disponibilidade mais uma vez e principalmente pelas pessoas que têm zumbido, porque o intuito dessas lives aqui que eu trago de remissão total é para a gente desmistificar essa frase que está há décadas na boca dos profissionais até hoje, que é zumbido não tem o que fazer, zumbido não tem tratamento, não existe a possibilidade de um zumbido desaparecer. É isso até hoje que meus pacientes todos ouvem dos profissionais. Isso é muito sério. Isso é muito sério. A gente sabe que abre um chão na frente da pessoa quando ela ouve isso de um profissional e sai do consultório. Eu já vi, ouvi relatos de pessoas dizendo: eu entrei em depressão de ouvir isso. Meu mundo abriu. Eu fui para casa chorar. Eu já ouvi de tudo só por essa frase. É uma frase extremamente forte. Os profissionais não têm noção do que é falar isso para um paciente. Então, essas lives aqui é justamente para mostrar o contrário, que é possível se tratar e, em alguns casos, é possível ter remissão. Tá? Isso tudo com o um pezinho no chão, sem ficar, sabe, falando coisa que não existe, que é todo mundo vai ter remissão. Não vai, a gente sabe disso, né? Mas a gente sabe que a maioria, quando trata o zumbido, melhora, alivia e a pessoa tem qualidade de vida. E alguns casos de remissão, sim, é possível, e por isso que quando eu posso, eu trago, tá bom? Olha, a minha paciente de Tocantins, eu desmoronei quando ouvi essa frase, não conseguia nem dirigir o carro para sair do consultório. É impressionante como a pessoa fica mal. Aí o que que acontece? O zumbido aumenta. O zumbido vai para a lua de novo, aumenta com tudo, porque a pessoa fala: e agora? Como é que eu vou viver com esse barulho na minha cabeça? Né? Ao invés de acolher, ao invés de repente encaminhar para um outro profissional que saiba. Porque às vezes não é a área da pessoa tratar zumbido. Encaminha, procura saber quem é que está tratando zumbido e caminha para um colega que sabe a tratar, não é verdade? É isso, gente. Carolzinha, muito obrigada. Que você tenha um bom descanso. Amanhã, feriado, descansa. E, gente, eu agradeço pela presença de vocês hoje. Próxima semana, terça-feira, às 21 horas, teremos uma live muito especial nessa semana, nesse mês, né? Do Setembro Amarelo.
que é o mês dedicado à parte relacionada a todas essas questões de disfunções relacionadas a questões emocionais, né? Então, nós vamos ter uma live sobre mindfulness e zumbido, com uma psiquiatra mostrando, falando sobre o que é mindfulness, por que que aplicar mindfulness e por que que a pessoa com zumbido deve praticar mindfulness para melhorar e ter uma chance aí de ter um caminho muito melhor com o zumbido, como a gente vê aí vários pacientes na nossa prática clínica. Tá bom, gente? Obrigada, beijos para vocês. Bom feriado amanhã para vocês. Tchau, tchau. Obrigada, Tchau, Érico, doutora. querido. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau.